Mi sembra aparece. Bravo. Vai. E aí galerinha, só de boa? Olha quem voltou, Galaxy A51. Vou estar fazendo aquele testezão no Free Fire pra vocês. Vou estar rodando, galera, só ultra, brilho, alta FPS e alta resolução. É o recomendado pra jogar, beleza? É isso aí galera, bora lá ver o desempenho do Galaxy A51. No deserto do Saara. Hack é? Tá de hack não. É? Ó, cara. Aí. Ah, pô. Brilha ao contrário, é melhor, né? Não, não quer virar não também não. Tá vendo ali, ó? É mesmo. Ele é brabo, parece, né? Brabo. Ai. Tô se cortando, não, né, Renan? Ih, calma, calma. Calma. Tem... Era brabo, era, porém. É. Porém, só tomou 3 bilhões de vermelhinho que chega. Eu acho que 3 nem rápido matava. Tá muito quieto, tá? Nossa, mano. Eu nem começo pra desprepar, mas quando eu jogo, de novo, opa. Pra você pegar. Ah, ai, que lasca, meu andar ali. Nossa senhora. É referido, feito. Eu vou andar de pé, meu. Agora o meu carro tombou ali. Mas é só montar nele que... Falei que era pra ir, cara. Eu sei. Tanto você não tá conseguindo dar capa. Tá de P40. Nossa, uma P40 dele devagar. Bichinho é bravo, né? Já sentiu o peso da 12. Oi, meu filho. Ah, meu filho, Maria, tô. Não, é outra, não, né?
Nossa senhora! Esse daqui era do Abertão, deve estar atirando, hein? É só soldado perigoso e cada um com seu filho. Já tava aí, mano, muito tempo não disse aí. Que até? Pra mim o cara tava lutando na montanha, que eu já tava aqui. Já recuperei um gelo. Deixa eu ver quanto gelo eu gastei. Um. Nossa senhora. Será que eu tenho uma carangazinha ali? Onde? Onde? Isso que mais tem aí. Quer dizer então que o senhor tá jogando com duas AWM. Como é que tem alguma coisa aqui? Não. Ih? Dá pra usar kit no carro agora, né? Sempre deu, né? Dá não, se é correr demais dá não. Brancone. É, Zé, você fez uma bela, né? Não, mas ele, ó. E aí, meu filho, você não vai acertar a tiro em mim, não? Tomou três capão lá que chegou. Ficou mansinho aí, né? Tava que tirar na hora. Ué. Desceu, né? Depois eu tenho que tirar tudo, né? Agora que é certo. Ah, não, ainda mexe. É tu que se mexe demais. Todo mundo com esse gelão bonito. Até que não é que não tem. Que é bucho. Eita! Ligão, meu parceiro. Poxa, depois de 100 milhões de capas, não sei o que eu preciso, né? Tem quantos vivos aí lá? Tiro dedo? 4, 3. Tiro 4. Uhum. Olha, é bem na tua frente, né? Tenta pegar os três, ó. Tem gelo pra cacete, 10 gelo, dá pra pegar os três. Pode ir andando aberto também. Uhum, aí dois precisam me rajar e eu fico nervoso. Não, falei não, tá não, pode descer. Ah, tá bom, então. Os caras ficam camperando, mim, acho que pode ser que ele esteja atravessar a vizinha minha aqui, ó. Uhum. Matou os que tava daí tudinho. Ó. Já? Tá aí? Já. Finish. Nove que